Então, este somos nós, eu e a minha mãe aqui, colhendo acerola. É uma frutinha que vocês tinham comentado no outro vídeo em que eu dei dicas práticas de coordenação motora para autistas, com as mãos, o pinçar, assim, e que eu gosto muito também. Vocês comentaram que gostaram bastante da acerola, e teve um sujeito que comentou, eu não lembro o nome agora, que tinha uma aceroleira em casa. Aqui é uma região perto de casa, e nós estamos nessa aceroleira grande, carregada, como meu pai está mostrando para vocês, porque eu adoro suco de acerola. Enquanto eu colho, eu posso treinar o pinçar, que é um movimento bastante prejudicado dentro do autismo, principalmente quando se trata de pessoas mais comprometidas dentro do espectro. Eu gosto muito de fazer isso aqui, ó, alternar entre os dedos. Com essa mão não dá tão certo, essa aqui é a que faz os acordes no violão e na guitarra, então dá mais certo, ó. Eu consigo trocar mais rapidamente. O dedinho eu tenho um pouquinho ainda de prejuízo na adaptação do movimento, mas bem pouca coisa. Eu brinco assim, mas eu... Opa! Sou ruim de mira. Aqui, tá certo. Na baciada, como a gente diz, de aceroleiras. De acerolas, aliás. Que é um suco rico em vitamina C. Para quem tiver uma aceroleira em casa, além de treinar a mão, treinar a pegada, dá para fazer um gostoso suco e a pessoa vai ter menos incidência de gripe com esse suco. Dá para congelar, para deixar para todas as estações do ano vocês tomarem. Principalmente aqui no Brasil, que as estações do ano não são tão marcadas como em outros países. E aí se dá para aproveitar o tempo inteiro um suco gostoso e natural. Eu tenho aproveitado esse suco e o suco de uva que eu já mostrei para vocês. E a receita desse é bem simples. A minha mãe usa água, as acerolas e bate no liquidificador. E para dar alguma adoçada, que eu geralmente não aprecio dessa forma, é um adoçante ou um pouco de açúcar. Mas ultimamente eu tomei só a acerola mesmo. A minha mãe corrige se eu estiver errado, porque eu não lembro da última vez que tu usaste açúcar ou adoçante. Mas foi bem... Mascavo. Ah, tá certo. Mascavo. Pra dar uma incrementada na saúde do suco, né? Na parte nutritiva dele. Então, pessoal, essa foi a minha dica prática de hoje. Pra vocês treinarem as mãos. Treinarem não só isso, mas a sensibilidade e o tato também. Eu espero que vocês tenham gostado. Principalmente aqueles e aquelas que têm aí por perto de casa uma aceroleira. Valeu, pessoal. Até um próximo vídeo aqui do Diário de um Autista. Muito obrigado pelo carinho de sempre. Tchau!